Salve, gente! Estamos começando mais uma aventura. Não deixa de ser também, né? Hoje vamos fazer mais uma investigação aí do caso sobrenatural. Sandro Silva com vocês. Clemerson já está também lá filmando, né? Na câmera. Salve, caçador e caçadora do caso sobrenatural. Estamos aí com mais uma aventura junto com o Sandro. Clemerson. Clemerson sempre junto com a gente aí. E fortalecendo, né, Clemerson, no super like, isso, né? Deixar o super like, não esquecer de ativar o sininho, se inscrever no canal quem não é inscrito. Tem bastante visualização. Às vezes tem gente que não é inscrito. Tá pouco like, né? Também. Tem um vídeo que bateu 1 milhão, né? E o canal tá com quase 500 mil ainda. Então bastante gente assistindo e não... Tá se inscrevendo. Não se inscrevendo, né? Se inscreva aí, gente. Vamos se inscrevendo aí. Fortalece bastante o canal e fortalece a gente buscar novas lendas, novos locais, né? Hoje, mais uma vez, o Caça Sobrenatural, né? Sempre muito transparente, né? As investigações. Hoje a gente tem aqui a felicidade de trazer mais um inscrito para gravar junto com a gente. Até ele que indicou o local, né? Que é o nosso amigo aqui, o Mário. Seja bem-vindo, Mário. Opa, tudo bem, pessoal? Tudo bom, pessoal? Aqui, Sandro, na verdade, era da família, da nossa família aqui. Uhum. E tem a casa antiga do bisavô lá embaixo. E aqui, antigamente, moravam a freira e a professora. Imagina a história, né? E do lado ali, o Clarice mostra lá para você ver, ó. Montado, derrubado, era a escola antiga. Derrubaram porque as pessoas escutavam a mulher subindo a escada toda hora que passava a noite na rua ali. Então, assim, a história aqui é um local muito antigo. Tanto que a família nem mexeu mais no local porque... E já tinha fantasma desde antes, né? As casas dos nossos familiares estão ali embaixo, uhum, né? E aqui, antigamente, morreu a freira e a professora aqui dentro. Já deixamos um K2 na mão do Mário. Um K2 está na minha mão. E a gente agora vai... saber se vai ter algum sinal aqui de dia, né? É sempre bom a gente gravar um vídeo de dia pra gente poder entender um pouco do local, né? Mostrar as imagens de dia é sempre interessante. Depois que comecei a assistir o Sandro, vai fazer um ano, gente, né? Nem mais que isso. E a gente curte muito, o pessoal de Ponta Grossa também. A minha filha baixou o K2 aqui. Então de dia a gente veio e não viu nada. Final da tarde, era umas 7 horas da noite, a gente foi ali atrás e bateu em 3. E um dos nossos familiares teve um apertão nas costas. Então o troço aqui é bem cabuloso mesmo. Os nossos familiares não vêm à noite aqui. Só para vocês terem uma ideia. Tá? Vocês viram um ninho ali atrás? É do inquilino que cuida aqui do local. Direito. O senhor pode ir na frente, né? É mais fácil. Olha o detalhe da casa, né? Fechadura muito, muito, muito antiga. Cara, isso aqui é muito antigo mesmo. Né? E era morada de uma freira. Vocês imaginem... Freira é professora. Como que é, né? A questão aqui de... Da parte de religião. Eu entro nesse detalhe pela questão como a gente gravou o seminário, né? As pessoas religiosas, eu acredito que sejam muito tentadas, né? Por espíritos de grau baixo, né? Obsessores. Então, acredito assim que... Aqui a gente não vai achar, vamos dizer assim, a alma da freira. Mas sim, muitas vezes, aquilo que tentava eles, né? É o Mário, pessoal, escuta a professora aqui, pessoal. A partir da hora que você pegou no trinco ali, a câmera deu uma oscilada, deu uma piscada. É? Interessante.
Como que é o detalhe que você falou? Teus parentes aqui que vieram? Aqui muitos veio a freira. Tanto que o meu parente fechou aqui, ó. Uhum. Que ele pediu pra não falar o nome dele, então... Ele fechou aqui a frente pra não ficar entrando, né? E muitos vinham de fora aqui pra ver se vinha avisar à noite, tá, né? Tá, mas você afirmou agora há pouco que alguém viu a freira. Quem contou, chegou a contar pra você? Os parentes, os tios. Meus tios, tios dos meus pais, pra você entender a gente. Que meus pais já são falecidos. Eles viram a freira aqui no ambiente? É, a freira e a professora. Todos já viram. Fabuloso. É bom o relato, gente, de uma pessoa de fora, né? Confirmando que realmente, né, existe, né? Na verdade, na outra casa que eu vou filmar, que eu vi uma tia do meu pai, quando ela tinha 15 anos, que ela faleceu com 16. Era mais velha que a minha avó. Nossa senhora. A gente vê que é muito antigo pela espessura das tábuas, né, no chão, né? É. Na verdade, assim, o meu avô era bem... O meu bisavô era muito visionário. Naquela época, quem já assistiu aquele filme do Zezé de Camargo e Luciano... Quando o Lima Duarte chega, isso é coisa para vagabundo estudar naquela época, na década de 40, né? Uhum. Ele foi o pioneiro fazer isso aí. Ele construiu isso aqui para a professora dormir. E como naquela época quem comandava as escolas era um pessoal da Igreja Católica, né? Uhum. Então essa freira veio comandar junto com a professora aqui. Então a professora passava a semana toda aqui dormindo. E a tia do meu pai dormia com ela no final de semana. E a freira ia embora pro local que ela morava, né? Que era lá na igreja, lá na... Né? No convento, uhum, lá. E ela vinha segunda-feira para cá novamente. Tinha mais de 40 crianças que estudavam na escola aqui ao lado, que foi desmontada. Mostra aqui pela janela aonde... A escola ficava ao ladinho da casa, né? Isso, a casa aqui não foi desmontada, a escola sim. É, dá para ver, tem até um poço antigo ali. Gente, tem boato que até hoje o pessoal escuta, eu não escutei, mas pessoas que passam na rua aí, moram aqui na região, escutam a professora subindo as escadas da escola antiga aí. Com o sapato dela. Imagina. Cabuloso, né? Verdade. Tem que cuidar o assoalho aí, né? Vou mostrar aqui. Aqui dá pra você vir com a câmera, dá pra filmar, pelo bem menos. Perto. Entrada aqui. Provavelmente essas garrafas, essas lentes que estão aqui do lado é do... Pode passar. Que mora na casa, que era do meu bisavô. Mostra a parte de cima. Hoje é meu primo que cuida aqui, né? Bom, gente, vocês imaginam então, né? Aqui os relatos, né? Da professora e da freira... Que aparece nesse local, né? Relato aí do familiar do Mário. E ela subia essas escadas, né? Que com certeza deveria ser os quartos delas lá em cima, né? Então é um lugar que guarda muita história, né? Muita história se passou por aqui, né? E querendo ou não, são pessoas religiosas que sofriam, né? Com certeza com ataques espirituais, né? Porque pessoas que trabalham com a parte espiritual, né? Sempre sofrem... com o mundo, né? Tremeu a tábua. Com o mundo espiritual, né? Porque onde há o bem, há o mal também. Né? E eles tentam, né? Quer que filme? Vou filmar. Aqui você mostrou esse lugarzinho aqui? Que interessante. Cara do céu, aquilo ali era um antigo fogão, mano. Eu nunca vi um fogão, gente. Eu nunca vi um fogão com feito de madeira por fora. Vem filmar aqui, velho. Eu não sei dizer se é um... Sim. É um fogão, né? Um fogão. A gente mostra pro meu tio Stark, que tá com 90 anos, ele vai contar pra você o que é isso. Eu nunca vi um fogão com madeira por fora. É revestido em madeira? Nunca vi na minha vida. Também, cara? Como e olha que a gente já entrou em casa de 150 anos, já entrei em casarão... De até mais de 150 anos, né, lá em Paranaguá. E nunca vi um fogão revestido com madeira por fora. Ó, tem até a portinha, né? Impressionante. Ó, tem a parte que saiu chaminé, né, tal. Cara, que interessante, velho. Tem um pedaço de couro aqui, ó, antigo, né? Coisa de cavalo, acho que. Cara, que antigo isso aqui, cara. Bom, gente, aqui ao lado, então, a gente vai indo, né? E a gente vai vendo que tem a escola aqui perto, né? Que fica ao lado da casinha. Só que a escola já foi desmanchada, gente. Era algo muito, muito antigo, né? Foi desmanchado. Mas era nessa escola que a freira e a professora trabalhavam, né? Então eles trabalhavam aqui nessa escola que existia aqui. E ao lado, a casa delas, né? Onde elas moravam.
Aqui, gente, né? Vocês percebem também que tem um poço aqui, né? Eu já tava comentando com ele, falou que não conseguiu sentir. Eu senti muito mal. Aqui é um poço muito antigo, daquela época também, né? Gente, né? É uma pena, né, Mário, terem desmanchado tudo, né? É, na verdade a família nossa desmontou a escola porque os moradores que passavam na rua aqui saíam correndo porque escutavam a professora subindo as escadas. Daí pra evitar que vinha vândalos a filmar e tal, eles resolveram desmontar. Entendi. Aqui tem alguns restos, né? Aqui com certeza era a entrada da escola, né? Isso, onde as crianças entravam e para lá assim era a construção, aos pilares antigos. Era tudo de madeira na época. Tudo de boi. A gente vê que tem alguns cepos, né? Que era da casa, né? Bem antigo. E aqui também, mais um fogão. Né? Antigo. Nossa, é antigo, né? Aqui era a cantina, sabe? E... eles faziam merenda para as crianças, né? Uhum. Naquele tempo era tudo mais rústico, né? Chamava-se na época de contraturno. Tinha quatro turmas numa manhã e quatro turmas à tarde. K2? Uhum. Turno 3. Aqui a gente percebe, gente, ó, os cepos da casa, né? Olha o prego aqui, Sandro. Esses pregos nem fabricam mais. Nem existe mais. Raridade, né? Gente, a gente tá falando de um local aqui histórico, né? Que é muito antigo. Posso dizer que esse prego foi pregado pelos meus tios na época e o meu bisavô. Exatamente. Os tios meus tinham na época 15, 16 anos. E os tios dos meus pais, gente. Meus pais já são falecidos, se tu tem uma ideia. Eu tô quase beirando 50. Eu tô falando aí coisa de... bem antigo. Tá? Gente, é um local aí bem interessante, muito antigo, a gente trazendo um pouco da história. Filmamos de dia para que vocês possam entender um pouco, né, de como é o local. Porque senão a gente vem à noite e de repente a gente fica meio perdido aqui na investigação, né? Vocês vão ficar perdidos, não vão entender em qual momento a gente está, em qual espaço a gente está andando. Então assim vocês têm uma noção, né, do que é o ambiente. Eu acho que o vídeo de dia está ótimo, né, para a gente. Verdade. Podemos encerrar, né? Gente, super like no vídeo. Foi um vídeo de dia pra vocês num local. À noite vai ter investigação aqui, tá? Eu não tô sabendo qual dia que tá indo esse vídeo. Não vou falar, porque às vezes eu altero alguma coisa. Mas foi aí um vídeo pra vocês de dia conhecendo o local de uma escola antiga que havia aqui. Um casarão antigo aí dos familiares aí. E a história cabulosa da freira e da professora fantasma que ainda talvez permaneça aqui no local. Elas faleceram aqui no local, né? É, como o Mário falou ali, muita gente vê a aparição delas, né? Então hoje vamos tirar aí a dúvida, né? Se realmente é assombrado ou não. Então, quem vocês... que tá assombrando? É, vamos acompanhar a investigação à noite, beleza? À noite, cabuloso. Vai ser cabuloso. Não vou deixar isso correr não, pessoal. Eu trouxe ali algumas fraldas no carro. Mas... eu acho que essa janela eu vou derrubar, hein, cara? Então beleza, gente. Um abraço, um super like no vídeo e se encontramos até a noite. Falou, tchau. Vamos embora. Lendas, mistérios, assombrações. Um canal de investigação paranormal que vai te deixar de cabelos em pé. Lenda ou realidade? Eles desvendam para você. Caça Sobrenatural. Acesse o canal e inscreva-se no link abaixo. Toda semana, um episódio inédito.